E aí, galera? Meu nome é Pedro Lucas, eu sou de Morungaba, São Paulo. Estou aqui para dizer sobre o curso Aulas de Contrabaixo com Túlio de Melo. Bom, o Túlio, ele é um ótimo professor, muito atencioso. Está me ajudando a evoluir no contrabaixo, sanando muitas dúvidas que eu tinha a respeito sobre a música, sobre o instrumento. Recomendo para vocês, venha fazer parte dessa equipe.